Bem-vindos ao Essencialmente, esse quadro que eu tenho orgulho de fazer e apresentar para vocês, que tem o propósito de dar luz, dicas sobre autoconhecimento, espiritualidade, saúde mental, bem-estar físico, para mim e para você. Porque é importante a gente se dar esse tempo de se aprofundar um pouco sobre essas questões que a gente precisa tanto aprender e a conviver. O quadro de hoje traz como convidado um juiz federal, George Malmsteen, mas que ele se especializou numa questão de gestão do tempo, sobre esse assunto e outros assuntos que ele também aborda muito bem nas redes sociais dele. O juiz federal é professor de Direito Constitucional na Unicet, doutor em Direito pela Universidade de Coimbra e mestre em Direito Constitucional pela UFC. Tudo bem, Jorge? Tudo bem, Márcia. É um prazer estar aqui com você. Como é que surgiu essa demanda, essa vontade de administrar tempo ou de dar cursos ou passar esse conhecimento, né, compartilhar esse conhecimento para as pessoas de gestão de tempo? Eu sempre me preocupei em ter uma vida que não desperdice o tempo, né, de procurar preencher as minhas horas com inteligência. E de 4 anos para cá eu comecei a levar isso mais a sério, tentando compreender a ciência do tempo e aplicar isso para mim. E depois, obviamente, compartilhando o que eu aprendi e o que eu posso oferecer para quem tem interesse no assunto. Pois é, você vem da área jurídica, né, também acadêmica, e exige bastante tempo, né? Exato. De debruçar em processos. Exato. Uma das minhas necessidades é conciliar, né, encontrar tempo para poder otimizar as atividades que eu exerço. Não só atividades no magistério, na magistratura, mas também atividades de esportes, de família e assim por diante. E sobra tempo? Às vezes sim. Às vezes você tem que esticar um pouco o dia, né? A impressão que dá é que o tempo da gente está mais curto? Sempre, né? Hoje em dia, as redes sociais, a tecnologia, ela tem um efeito interessante, porque na medida em que ela facilitou a nossa vida, né, em termos de acelerar as atividades, de tornar tudo mais rápido, ela também ocupa o nosso tempo por conta da indústria da atenção, que acaba lucrando em cima do nosso tempo e da nossa atenção. Vamos já abordar esse assunto. Certo. Mas eu quero saber, na sua rotina, guiada por diversos métodos, né? Você fala do Pomodoro, do Deep Work, do Shallow Work. Como você chegou a eles e o que significa cada um? Pronto. Através de tentativa de compreensão de estudos, a gente vai percebendo que existe toda uma ciência por trás da gestão do tempo. É um dos conceitos mais básicos é o conceito de cronotipo, que é você perceber que o seu relógio biológico ele segue um determinado padrão, é um ritmo circadiano, que é relativamente estável dia após dia. Você conhecendo isso, que varia de pessoa para pessoa, você consegue organizar seu tempo em função disso. E aí vem o conceito de shallow work, deep work, horário nobre, horário pobre, e orientam essas... O que é o horário nobre e o horário pobre? Eu vou dar um exemplo em relação a mim, mas eu já adianto que isso varia de pessoa para pessoa. O horário nobre é o horário em que você está no seu pico cognitivo máximo, né? No meu caso é pela manhã. Eu produzo bem intelectualmente pela manhã. Por outro lado, no final da tarde eu estou esgotado mentalmente, eu não consigo produzir nada que exija muito esforço cognitivo. Então, sabendo disso, eu programo o meu dia, a minha agenda, as minhas atividades, a minha rotina, para que no período da manhã eu consiga fazer aquilo que demanda esforço cognitivo. E no período da tarde são atividades mais leves, às vezes até de procrastinação mesmo, sem crise de consciência, porque eu sei que eu não estou no meu melhor horário. Muito bom, né, perceber isso. E o deep work e o shallow work, o que são? São mecanismos de você colocar em prática, de você extrair o máximo do seu horário nobre e do seu horário pobre. O deep work é o trabalho de alta concentração, livre de distração, focado. Então, em síntese, pela manhã, como eu sei que é o meu horário nobre,
eu bloqueio, coloco o celular longe, evito ao máximo de distração e me concentro ao máximo em blocos de 30, 40 minutos, enquanto a minha capacidade mental estiver ao máximo, de produção de alto nível, né? Então esse é o conceito de deep work, é o trabalho em profundidade, com máxima concentração e o mínimo de distração. Para a gente conseguir administrar nosso tempo, é preciso realmente entender desses métodos ou ficar preso a eles, ou a gente pode se autoconhecer e desenvolver um método próprio. Você acredita nisso? Acredito completamente. Na verdade, essa é uma linha geral, né? Uma espécie de modelo muito genérico que ajuda você a organizar a sua vida, mas o princípio básico da gestão de tempo é que você não deve se estressar por não cumprir agendas. É um dos princípios básicos. Então, por exemplo, é muito comum no período da manhã eu ter um compromisso que não depende de mim, um médico que foi marcado, ou uma aula que eu tenho que dar, uma palestra. Então, nesse caso, óbvio que eu vou tentar ao máximo evitar marcar nesses períodos de horário nobre, mas se eu tiver que fazer isso, eu vou sem problema, enfim, tentando... Você é pontual? Eu procuro ser bastante pontual. Eu tenho preocupação com a pontualidade, né? Mas eu não sei se... Eu sou pontual. Eu me incomodo quando estou atrasado. Mas te incomoda as pessoas que não são pontuais? Porque a gente tem muito isso. Exato. Né? É uma cultura nossa, faz até parte. Mesmo. Faz parte da nossa cidade, algumas cidades, alguns... Do Brasil, né? É, do Brasil. É, né? É o que... Mas te incomoda isso? Chega a incomodar? É o que os estudiosos chamam de pace, né? O ritmo de vida. O Brasil é um dos que tem um ritmo de vida mais lento, né? Comparado com outros países europeus, americanos, e, enfim. E incomoda um pouco por saber que quando você, por exemplo, atrasa uma reunião, você não está desperdiçando apenas o seu tempo, mas o tempo de outras pessoas. Então me incomoda um pouco, mas obviamente que a gente tem que acaba se acostumando com esse tipo de estilo de vida aqui do brasileiro, mas para mim incomoda saber que o meu tempo está sendo desperdiçado porque outras pessoas não levam a sério o próprio tempo. Você ministra aulas sobre organização e otimização, né, do tempo, para as pessoas, para que elas sejam mais produtivas, né, vamos dizer assim, com o seu tempo. Mas essa organização interfere também na saúde mental das pessoas? Você acredita nisso? Acredito. Agora tem um efeito também contrário, porque o que eu percebo é que muitas pessoas ficam ansiosas porque não conseguem cumprir aquilo que quer produzir, etc. Isso vai criando uma bola de neve que vai prejudicando a saúde mental. É por isso que você precisa criar um modelo de rotina, um modelo de hábito que gradativamente vai ampliando a sua capacidade de produção. Se, por exemplo, você não tem um hábito de leitura e você quer reservar um tempo do seu dia, uma hora, duas horas, dificilmente você vai conseguir. Mas se você reservar 10 minutos, você consegue. Depois de um mês, você pode aumentar para 20 minutos. E assim você vai construindo uma rotina, um hábito saudável de leitura, sem estresse, sem aquela necessidade, eu preciso ler, eu preciso assistir aula. Se você construir isso de modo gradativo, lento, aos poucos... É a melhor maneira de otimizar o tempo? É sempre ter esse espaço de construção, de... É você perceber como funciona a sua mente. Nossa mente, ela é muito voltada para a homeostase, que é a estabilidade, e a preguiça e a procrastinação. Ou seja, tudo que nossa mente quiser, fizer, vai se pensando em como eu vou poupar energia. Isso tá no nosso DNA. Nossa! Né? O nosso DNA, nossa mentalidade foi feita para procrastinação. E é bom isso. A preguiça é bom, não é necessariamente ruim. Mas você pode aproveitar isso para produzir, porque na medida em que seu corpo se acostuma com determinado estilo de vida, a criação do hábito facilita com que você possa usar a homeostase em favor da produção. É o que eu costumo fazer. Sempre que eu quero criar um hábito novo, começo bem devagarinho, bem aos poucos, depois de um tempo é que eu vou ampliando. Esse é um método que eu utilizo usando a preguiça, porque eu sei que meu corpo vai se acostumar com a preguiça, né? E aí você consegue, isso se aplica para a saúde, para a corrida, para esporte, para alimentação. Jorge, agora vamos voltar um pouco, né, nas questões das tecnologias, dos celulares, né? Certo. Como que você avalia esse momento que realmente a gente perde muito tempo no WhatsApp, ou no telefone, ou no celular?
E como que a gente pode fazer para desvencilhar, né? Porque, e otimizar a nossa produtividade no dia a dia sem estar preso? Essa é uma situação muito difícil de você dar dica prática, porque nós estamos lutando nesse ponto com a indústria bilionária. A indústria da atenção, Facebook, Google, ganham dinheiro, lucram com o máximo de tempo que você passa usando produtos deles. Então, o que eles estão fazendo é criar mecanismos de controle da atenção, de chamar a sua atenção e de consumir o seu tempo. E eles são muito bons nisso, né? Então, a luta é você ter consciência de que você está sendo manipulado para passar o maior tempo possível no celular, no computador, no Netflix e assim por diante. Alguns estudiosos dessa área recomendam o minimalismo digital, o abandono das redes sociais, o abandono de tecnologias e assim por diante. Eu prefiro um meio termo de você, no meu caso, no período da manhã eu evito rede social, evito celular, e aí consigo fazer o deep work nesse período, e também alguns momentos, alguns dias em que você pode se desconectar. É sempre saudável você tentar retornar à vida analógica, pelo menos parcialmente. É o que eu sugiro, é o que eu defendo. Você falou no começo da entrevista, né, sobre que percebeu, né, de como a vida, né, é um tempo. Não é? Então, é um tempo com hora marcada para terminar. Para terminar. Essa é outra visão também que eu adoto, que é tentar sempre pensar no tempo de forma regressiva, como algo que está terminando, algo que é escasso. Pois é, você tem esse pensamento mesmo? Tenho. Então, por isso que você aproveita, realmente estudou para aproveitar o máximo. Não é nem preocupado tempo, com a morte. Essa é uma preocupação que todos temos, mas porque eu quero fazer tanta coisa na minha vida, né? Eu acho que eu tenho tanto para aprender, eu tenho tempo para curtir, tantos filmes para assistir, tantos livros para ler, então eu quero tempo para isso. Então eu preciso organizar minha agenda para ter tempo para aproveitar a vida que me resta, que me falta, que é escassa e que, na medida que passa, não só o tempo, mas a saúde também vai reduzindo, né? Que ótimo. Olha, Jorge, muito obrigada pela tua participação. Foi um tempo rápido, maravilhoso, mas com dicas muito preciosas para a gente. Eu que agradeço, Márcia. Obrigado pelo convite. E quando for lançar um livro, né? Pronto, estaremos aqui de volta. Pois é, tá, a gente quer saber. Tá, gente, muito obrigada e até o próximo Essencialmente.